Olá, tudo bem? Aqui é o Carley. Hoje, dia 28 de maio, a gente está aqui para mais um vídeo aí sobre o mercado rodoviário de cargas. Se você puder, se inscreve aí no canal, deixe seu comentário se você concorda ou não com as minhas posições, né? E ajude aí a que esse debate aí sobre o transporte rodoviário seja frutífero. Hoje vamos falar sobre audiência pública que ocorreu semana passada em Brasília, na quinta-feira, né? A gente teve muitas entidades lá representadas, a gente teve autônomos, teve embarcadores, teve produtores, teve transportadoras de frota, transportadores de agenciamento, cooperativas de transporte, teve uma pluralidade muito grande sobre na audiência pública. Então todos dando a sua contribuição. Para quem não teve presente, eu vou dar um panorama bem rápido. O doutor Cacheta, da Esalq Log, lá da USP, que fez todos os cálculos, então ele abriu a audiência, né, se posicionando contra tabelamento de frete e mostrando a metodologia que foi criada para se chegar a um piso mínimo de frete. Muita gente já está confundindo tabelamento de frete com piso mínimo. Tabelamento de frete é quando você impõe o valor, né? Piso mínimo é quando você chega no custo, né? Só que o mercado de transporte ele é tão diverso, ele tem várias categorias, várias formas de se fazer, com várias configurações de caminhões, que é bastante difícil você chegar num número para todo mundo, né? Essa é a grande dificuldade deles, achar um modelo que contemple todo mundo. E essa foi o grande tom da discussão. O que foi unânime? Ninguém questionou a metodologia, né? Vi praticamente ninguém conseguiu questionar a metodologia usada pelo doutor lá, pelo doutor Cacheta, para fazer os cálculos. O que foi questionado? Bastante pessoas que se pronunciaram questionaram itens, né? Ah, vamos pelo menor preço, vamos pelo maior preço. A velocidade dos caminhões está errada, aqui é tanto, lá é tanto, né? Então esses itens sim foram questionados lá pelo pessoal, né? E eu acho que é válido isso aí pro Cacheta lá sentar novamente, aferir os dados, né? E ver a melhor forma de se chegar num número, um valor que seria o custo de produção. Porque a lei também contempla e ela exige que não seja colocado custos administrativos, margem, né, essas questões. A gente acaba vendo até com simpatia a formação de um preço mínimo, de um piso mínimo, porque é muito parecido com o piso mínimo de produto agrícola, né? Preço mínimo de soja. Nenhum produtor ele planta pensando no preço mínimo de soja, de milho, de feijão, sempre no mercado, né? Mas se o preço baixar tanto no mercado, o governo acaba tendo um preço, diz assim, não, o mínimo que você vai ganhar é tanto. Então isso acaba ficando simpático, acho que a maioria das pessoas, né, para se ter um valor mínimo para ser pago de frete, né? Só que, claro, é custo. É rodar com custo. Só que muita gente não consegue fazer a relação que quando você tem um piso mínimo, um custo mínimo, a diferença entre o piso mínimo calculado e o que o mercado paga, isso deve ser pago como subsídio, né? Pelo governo, então, não pelo mercado, né? Essa é a grande discussão. Porque se o mercado paga, volta a ser tabelamento, né? Você exige um preço lá para remunerar um segmento da cidade. Então, esse que é importante. A gente concorda com o piso mínimo, mas não concorda com o tabelamento. Então, a maneira de se fazer é piso mínimo para autônomos, aquele que dirige o próprio caminhão, que é o dono dele, dirige o próprio caminhão, e que seja custo, né? E se a diferença entre o mercado e esse piso mínimo seja pago pelo governo, igualzinho pago para produtor rural, né?
Quando o preço da soja ou do milho baixa, a menos que o mínimo, o governo faz leilões e tem uma maneira de remunerar o problema que eles chamam de prêmio. Então, eu vou te pagar o prêmio lá, R$ 1 por saco, dois, três, dependendo a localização. Então, isso é o que a gente defende, né? Que seja, defende um piso mínimo, mas que seja a diferença, seja pago em forma de subsídio para autônomo. Não é para todo mundo, é para autônomos. Autônomos são o dono que dirige o próprio caminhão, né? Uma coisa interessante que aconteceu na audiência pública, metade, mais ou menos, das pessoas que falaram, mais de 70 pessoas falaram, né? Metade delas joga para a galera, né? Faz vídeo para mostrar depois para os outros, né? Discursos inflamados, né? Defendendo o seu ponto de vista. Não tem nada errado com isso, não. Defendeu lá e fez o videozinho e já está tudo certo, né? Os outros 50%, eles tentaram, no meu entendimento, eles tentaram mostrar o seu lado, né? Um posicionamento da entidade. E algumas entidades simplesmente não falaram nada. Não apareceram lá, né, para dar o seu posicionamento. Também ninguém é obrigado a se posicionar, mas eu acredito que seria interessante a gente saber. Quanto mais plural for esse debate, né, mais a um termo justo a gente pode chegar. Porque ninguém deve aqui querer, neste momento, puxar a sardinha, a brasa para a sardinha de A, B ou C. A gente precisa achar uma solução, um caminho que seja o mais justo para todos, né? Isso é um fato. Agora, sempre tem algumas entidades que realmente decepcionaram bastante. Elas acabam jogando para a galera e falando coisas que não têm nenhum sentido na vida real, né? Sei lá se é delírio desse pessoal, ou se eles estão mal informados. Eu acredito que não, porque são entidades grandes e sérias, né? Mas falar de que o grande mal é o atravessador, que ganha 70%, que é isso, velho? Quando esse pessoal vê os seus vídeos, eu acho que eles vão ficar com vergonha, né? Que grande mal é o atravessador, que grande mal é esse. Falar, não tem grande mal nesse negócio. A gente tem questões a resolver, né? A gente, como atravessador, né, com uma margem líquida de menos de 1%, é isso mesmo que atrapalha o mercado? Será que é isso, né? Ou são políticas governamentais atrasadas, custos elevadíssimos aí com impostos, com burocracia, né? Então é uma série de coisas. A gente não acha que há um culpado só. A gente acha que são várias coisas que, retirando, vai melhorar a vida de todo mundo, né? E outra questão, rapidamente, para encerrar o vídeo, eu gostaria de comentar sobre o DTE. Quem não está informado, Documento de Transporte Eletrônico, DTE. Começou a testar ontem lá no Espírito Santo, né, com o Ministério da Infraestrutura fazendo os testes. A gente acha que esse documento ele vai ser de grande valia na desburocratização e na redução de custos desnecessários do setor de transporte rodoviário. Para quem não está muito familiarizado com o termo, na verdade, pelo que eu vi lá, posso até estar errado, porque não consegui pegar todos os detalhes, mas não é um documento, sim um protocolo. É como se fosse uma pastinha, né? E nessa pastinha fosse guardado até 20 documentos, nota, conhecimento, MDFE, CIOT. Então coloca tudo lá dentro, né? E essa pastinha tem um número, que é o DTE, que é o número de lá. E esse número, ele é transmitido para os postos de controle com o tag, igual do pedágio lá, você vai passar o tag. Esse tag vai ter lá nos postos fiscais, nos locais de carregamento, de descarga, você vai ter um receptor. Então, o caminhão, o motorista, ele envia, né, automaticamente, claro, esse número, e o receptor lá já sabe quais são os documentos, qual é a mercadoria, qual é a rota, qual é o frete, qual é o destino, que tipo de desembaraço precisa ter. E esse sistema, esse DTE, ele já vai contemplando. Já fica registrada as passagens nos postos fiscais, as exportações. Então a gente realmente está confiando que esse DTE, ele
vem para ajudar em muito a área de transporte. Imagina você perder aí, o Ministério da Infraestrutura tem um dado que você não sabe se é real ou não, para todas as categorias, mas em torno de 6 horas o motorista fica parado para checagem de documento por viagem, né? Se não for isso, é muito próximo disso, né? A gente acredita até que seja um pouco mais aqui do Mato Grosso, porque os postos fiscais, a gente tem mais postos fiscais. Mas que seja próximo disso aí, é muita coisa, né? É muita coisa. E isso aí vem para desburocratizar essa questão aí. Então é um ponto muito positivo aí o DTE. A gente ficou bastante contente. A gente só está descontente no marco regulatório tem a obrigatoriedade de emissão do DTE por um agente que emite o CIOT, sem ser o gratuito, né? Isso aí é um perigo, você criar um mercado na iniciativa privada, que as empresas fiquem dependentes de emissores, né? Às vezes o emissor lá não vai mais fazer, ele te deixa na mão. Ou ele começa a subir preços e você não tem para onde ir. Então, esse é o único alerta que a gente faz aí sobre essa questão do DTE. Mas é uma boa e eu acho que ele vai vir para somar. Quinta-feira a gente vai ter um outro vídeo aí sobre um outro tema aí, tá bom? Até mais e até o próximo vídeo.